Essa semana, no mundo das skins de CS, aconteceu uma acusação que vocês não vão acreditar. O pro player Monese, da G2, foi acusado de estar roubando essa skin de AWP. Uma Gangnir com 4 Titans, avaliada em mais de R$1 milhão, que havia sido emprestada pro Monese jogar durante o Major. Tá, a gente sabe que o Monese é Alper, um dos mais hypados do momento. E essa skin acabou sendo emprestada para o Monese jogar aí o Major de Paris. Eu até tinha feito um vídeo de do Monese, ele também estava desde o primeiro dia do Major com essa AWP Dragon Lore com 4 Air Powers, que já foi emprestada no passado pra ele, então não é a primeira vez que a gente vê o pro player jogar com essa AWP, já passou também pelo inventário do Simple, mas essa não é a skin que gerou confusão. De volta pra Gangnir, essa belezinha aqui gerou uma treta insana durante essa última semana, logo após o Major se encerrar, e foi parar em vários portais de notícia pela internet. Um colecionador chinês chamado Chris, que tem hoje um dos maiores inventários do CS, passando geralmente R$10 milhões, ele havia emprestado essa skin pro Monese e logo depois postou no seu TikTok, que a gente vai ver já já, uma ameaça, dizendo que o Monese estava tentando roubar essa skinzinha aqui, que inclusive aparece, né, no inventário dele, que é a AWP Gangnir com 4 Titans. Bom, esse foi o post que o Chris colocou no TikTok dele, tá? Tinha ali um chat falando com o Monese e basicamente ele envia essa skin Gangnir com 4 Titans pro Monese, como aparece ali no chat. Né? Ei, você quer ganhar $5 de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 30% de bônus na hora de comprar skins. E o chat foi bem simples, né? O Chris, que é o chinês, simplesmente perguntou pro Monese: você quer, meu bom garoto? O Monese falou que provavelmente sim. Então o Chris enviou a skin, enviou um, que eu não faço a menor ideia do que seja, e desejo pra você boas notas, né? Não sei, tradução desses chinês dá tudo errado quando ele escreve em inglês, mas acho que ele queria desejar um bom Major, né? O problema é que quando o Major acabou, o Chris surtou, tá? E apareceu em diversos locais que o Chris estava dizendo que o Monese estava roubando a WPD. Assim, pra dar uma base melhor, quem é Chris? Ele é um colecionador de skins da China e lá eles usam muito o Douyin, né? Que é o TikTok chinês. E lá é basicamente onde são postados vídeos aí de skins high tiers e tal. Não no YouTube, coisa do tipo, né? A China usa TikTok, Douyin. Então ele é um cara famoso, né? Ele tem muitas skins caras. Tipo assim, eu já fiz vídeo de inventário desse cara, né? Eu já vi o inventário dele. Sempre passa de R$10 milhões. Pra vocês terem noção, era assim que o inventário dele estava antes dessa treta com o Monese. Tinha nada mais nada menos do que 8 Abrapaus holográficos, 7 Titans, vários outros stickers holográficos de Kato 14, várias skins Blue Gems. Meu amigo, isso aqui deve estar custando quase R$20 milhões. E aí apareceram algumas notícias durante essa semana, logo após o Major, essa que eu traduzi pra gente, que é: trader acusou o Monese de roubar a skin AWP Gangnir com 4 adesivos Titan. Um colecionador de skins chinês chamado Chris acusou o Monese de não devolver a AWP depois do Major acabasse. E tá escrito aí na reportagem que o Chris esperava que a AWP fosse retornada imediatamente após o Major acabar. E aí o site dá mais uns detalhes, né? Fala que o Chris postou realmente no TikTok algumas coisas que o Chris postou, acredito que foram apagadas, que eram acusando o Monese a ter roubado a AWP, né? E a gente vê mais umas notícias, parece que o Monese se pronunciou a respeito, falando que ele nunca tinha roubado skin nenhuma. Na realidade, o Chris só estava tentando entrar em contato com o Monese e não estava conseguindo por causa do fim do Major, viagem, né? Ele tinha que se deslocar para Paris de volta para a cidade dele, cara. Eu vi mais algumas postagens no Twitter de colecionadores chineses tentando explicar o assunto e aparentemente o Chris havia enviado a Gangnir sem concordar num dia de retorno, nem nada. Inclusive, o nome da Gangnir era exatamente o arroba do Chris no TikTok, como se fosse pra fazer uma propaganda. E aí, aparentemente, aqui, tá, um chinês diz que depois da G2 ser eliminada, ou seja, o Major não tinha nem acabado, o Chris enviou uma mensagem pro Monese pedindo a skin de volta. O Monese não respondeu ele e passou aí poucos dias, o Major acabou, o Chris já surtou e foi e ameaçou ele nas redes sociais, né? Isso que a gente sabe. Bom, o que aconteceu agora? O Monese retornou a skin AWP Gangnir, tá de novo aqui no inventário do Chris. E algumas
algumas dessas skins que a gente tinha visto aqui no histórico já eram, tá? Sumiram. Aparentemente o Chris tirou muitos itens ou escondeu. Só sei que o inventário dele, tá? Aqui na database, nos históricos, passou de 9 milhões de reais para 600 mil da noite pro dia. Então, ou ele transferiu todos aqueles Aberpowers e Titans e skins high tier pra outra conta, ou ele escondeu. Cara, talvez ele esteja com medo de ser cancelado, de ser reportado em massa, do inventário dele talvez ser banido. Afinal de contas, ele tem algumas skins muito caras lá, essa Alpganger, que voltou pro inventário dele. Estamos falando de mais de 1 milhão de reais. Então, olha só, galera. Essas eram as duas primeiras páginas do inventário do Chris. Antes dessa polêmica toda com o Mones, né? A gente pode ver aí, mano, tava carregado de Titan, de Aberpowers na primeira página. Na segunda página, a gente tinha mais adesivos, começava ali algumas facas. E agora sim está as primeiras páginas do inventário dele. Aparentemente, ele escondeu todas as coisas, não sei se tá com medo. O Mones é forte, né, cara? E o Chris estava errado, galera. O Mones não tentou roubar nada. O Mones sempre pega skins high tier emprestadas no Major. Eu acho que foi só um chinês querendo encrenca, talvez muito preocupado, talvez sem conseguir aceitar. E as pessoas... demoram, né? Às vezes as pessoas estão fazendo outras coisas mais importantes. O menino tinha acabado de ser eliminado do Major. Tava ali na França, né? Um país que provavelmente ele não conhecia muito bem. Tava tentando voltar pra casa e tudo mais, né? Acabou não lendo a Steam. Acontece, velho. Eu mesmo tô com uma skin que eu emprestei pro Simple. Eu acho que foi no Major do Rio, cara. E o Simple não me devolveu ainda. Vocês botam fé? Aquela minha Deagle Blaze lá. Meu amigo, eu vou até checar aqui pra ter certeza. Mas é coisa de, tipo assim, já passou de ano que eu deixei a skin emprestada lá com o Simple, tá ligado? Essa aqui, né, a minha Deagle. Ela passa pelo meu amigo chinês e vai pro Simple. Está 200 dias com o Simple, ele não me devolve. Então, assim, cara, tá 200 dias lá. Eu sei como é que os pro players são. Eles viajam pra lá e pra cá. Não estou enchendo o saco. A hora que o Simple puder, ele manda de volta pra mim essa skinzinha aqui. Até tentei emprestar umas skins pro Simple nesse último Major, mas ele queria porque queria jogar com kit verde. Talvez no próximo. Mas, galera, mano, que doideira, velho. Que doideira. O cara está acusando o Mones de roubar ele, sendo que isso é algo muito comum. Pro players pegarem skins high tier pra jogar um Major. Acaba o Major, eles dão ali um dia ou outro pra respirar e devolvem as skins pros colecionadores que emprestaram pra ele. Gente, isso sempre acontece, mano. E digo mais, tá? Eu sei que esse próprio Chris estava tentando mandar essa AWP para o Zayu. Cara, eu conheço esses caras, eles tentam sempre fazer isso. Muito engraçada essa história, mano. Quem diria Mones ser acusado de ser scammer? Mas tudo deu certo, tudo voltou aí ao normal. Talvez esse Chris dê uma desaparecida, dê aí uma sumida, mas acho que ele não vai ser cancelado nem nada do tipo. Só acho muito estranho todo esse ocorrido mesmo. E vocês, o que vocês acham? Você acha que um pro player seria capaz de roubar uma skin de 1 milhão de reais? Onde que ele iria esconder essa skin, né? O cara é uma pessoa pública praticamente, velho. PQP cada um, viu, mano? É isso aí então, galera. As notícias malucas aí do mundo de skin CS vocês encontram aqui no canal. Ative as notificações pra continuar recebendo esses vídeos. A gente se vê na próxima. Um abraço. Falou.